Tais teorias são evidentemente errôneas. Nunca podem resistir à prova da ciência. A julgar por seus frutos, são corruptas. Quando é que as gerações compreenderão o ego e se compenetrarão de que há um Deus, uma mente única ou inteligência? Teorias falsas e presunçosas têm dado aos pecadores a noção de que podem criar aquilo que Deus não pode, a saber, mortais pecaminosos à imagem de Deus, os quais, assim, usurpam o nome sem a natureza da imagem ou reflexo da mente divina. Mas na ciência nunca se pode dizer que o homem tem a mente própria, separada de Deus, a mente que é tudo. A crença de que Deus vive na matéria é panteísta. O erro que diz que a alma está no corpo, que a mente está na matéria e que o bem está no mal, tem de desdizer isso e deixar de fazer tais pronunciamentos. Do contrário, Deus continuará oculto à humanidade e os mortais pecarão sem saber que estão pecando, se apoiarão na matéria em vez de no espírito, tropeçarão de coxeadura, cairão de embriaguez, se consumirão de doenças. Tudo isso por causa de sua cegueira e seu conceito errôneo sobre Deus e o homem. Quando é que será desmascarado o erro de se crer que haja vida na matéria e que o pecado, a doença e a morte sejam criações de Deus? Quando é que se compreenderá que a matéria não tem inteligência, nem vida, nem sensação, e que a crença oposta é a fonte prolífica de todo o sofrimento? Deus criou tudo pela mente e fez tudo perfeito e eterno. Onde está, pois, a necessidade de uma nova criação ou procriação? Envoltos nas brumas do erro, o erro de crermos que a matéria possa ser inteligente para o bem ou para o mal, só podemos conseguir claros vislumbres de Deus quando a neblina se dispersa ou se torna tão tênue que percebemos a imagem divina em algumas palavras ou ato que indique a verdadeira ideia, a supremacia e a realidade do bem, a nulidade e a irrealidade do mal. Quando nos compenetramos de que há uma mente só, a lei divina de amar o próximo como a nós mesmos se desenvolve. Ao passo que a crença em muitas mentes governantes impede o pendor normal dos homens para a mente única, o Deus único, e conduz o pensamento humano para caminhos opostos, onde reina o egoísmo. O egoísmo faz pender o fiel da balança da existência humana para o lado do erro, não para o lado da verdade. Nossa negação da unidade da mente lança nosso peso não no prato da balança do espírito, Deus, o bem, mas no da matéria. Quando compreendemos plenamente nossa relação com o divino, não podemos ter nenhuma outra mente senão a dele. Nenhum outro amor, nenhuma outra sabedoria ou verdade, nenhum outro conceito de vida e nenhuma consciência da existência da matéria ou erro. A força de vontade humana só deve ser exercida em subordinação à verdade. Senão, ela falseará o julgamento e libertará as propensões mais baixas. Cabe ao sentido espiritual governar o homem. O pensamento humano, material e errôneo, age prejudicialmente tanto sobre o corpo como por meio dele. A força de vontade é capaz de todo mal. Nunca pode curar os doentes, pois ela é a oração do injusto. Enquanto que dar expressão aos sentimentos, esperança, fé e amor, é a oração do justo. Essa oração
governada pela ciência em vez de pelos sentidos, cura os doentes. Na relação científica entre Deus e o homem, descobrimos que tudo o que abençoa um, abençoa todos, como Jesus o mostrou com os pães e os peixes. Sendo o espírito, não a matéria, a fonte do suprimento. Acaso envia Deus a doença, dando à mãe um filho pelo curto espaço de alguns anos, para depois tirá-lo pela morte? Estará Deus criando de novo aquilo que ele já criou? As escrituras são categóricas nesse ponto, pois declaram que a sua obra estava terminada. Nada é novo para Deus, e que essa obra era boa. Acaso pode haver nascimento ou morte para o homem, a imagem e semelhança espiritual de Deus? Em vez de mandar a doença e a morte, Deus as destrói e traz à luz a imortalidade. A mente onipotente e infinita fez tudo e inclui tudo. Essa mente não comete enganos para depois corrigi-los. Deus não faz o homem pecar, adoecer ou morrer. Há crenças más, muitas vezes chamadas espíritos maus. Mas esses males não são espírito, pois não há mal no espírito. Porque Deus é espírito, o mal torna-se mais visível e repulsivo na proporção em que progredimos espiritualmente até desaparecer de nossas vidas. Esse fato corrobora nosso ponto de vista, porque toda proposição científica no cristianismo pode ser comprovada. Um erro de proposição conduz a um erro de ação. Deus não é o criador de uma mente maligna. De fato, o mal não é mente. Temos de aprender que o mal é a terrível ilusão e irrealidade da existência. O mal não é supremo. O bem não é impotente. Nem são primárias as assim chamadas leis da matéria, nem é secundária a lei do espírito. Sem essa lição, perdemos de vista o Pai perfeito ou o princípio divino do homem. O corpo não está em primeiro lugar e a alma em último. Nem é o mal mais poderoso do que o bem. A ciência do ser repudia as impossibilidades evidentes por si mesmas, tais como a amalgamação da verdade com o erro em causa ou em efeito. A ciência separa o joio do trigo por ocasião da colheita. Só há uma causa primária. Portanto, não pode haver efeito algum de qualquer outra causa e não pode haver realidade naquilo que não proceda dessa causa grande e única. O pecado, a doença, a enfermidade e a morte não pertencem à ciência do ser. Esses são os erros que pressupõem a ausência da verdade, da vida ou do amor. A realidade espiritual é o fato científico em todas as coisas. O fato espiritual, repetido na ação do homem e de todo o universo, é harmonioso e é o ideal da verdade. Os fatos espirituais não estão invertidos. A discórdia contrária, que não tem semelhança alguma com a espiritualidade, não é real. A única evidência dessa inversão provém do erro hipotético, que não dá prova alguma acerca de Deus, o Espírito, ou acerca da criação espiritual. O sentido material define todas as coisas materialmente e tem um conceito finito do infinito. As escrituras dizem: nele vivemos e nos movemos e existimos. Que é, então, esse aparente poder, independente de Deus, que causa e cura a doença? Que é, senão um erro de crença, uma lei da mente mortal, errada em todos os sentidos, que abrange o pecado, a doença e a morte? É o antípoda exato da mente imortal, da verdade e da lei espiritual.
não está de acordo com a bondade do caráter de Deus que lhe faça adoecer o homem e depois o abandone para que se cure a si mesmo. É absurdo supor que a matéria possa não só causar, mas também curar a doença, ou que o Espírito, Deus, produza a doença e deixe o remédio a cargo da matéria.